Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje postaremos a cifra melódica da canção Ei Pai, da cantora Isadora Pompeu. E esse foi o pedido da Bruna e do Guilherme. Então acompanhe agora as notas dessa bela canção. E uma curiosidade, essa música usa a mesma base de outras duas músicas muito conhecidas, uma nacional e outra internacional. Será que você descobre de quais músicas estou falando? Coloque aí nos comentários. Então vamos lá agora na velocidade normal. Agora vamos numa velocidade mais lenta, só para você pegar alguns detalhes aí. Vamos lá. Thank you.
é isso aí, chegamos ao fim de mais um vídeo. Tem o link do post com essas notas lá no blog, então acesse agora mesmo em joanir.com. E caso você queira pedir alguma música, é só acessar joanir.com/pedir. Peça lá sua música, pode ser só em notas ou vídeo com notas. Se gostou, deixe seu like, comente aí abaixo e compartilhe. Até o próximo vídeo.